mais vida lá embaixo. Acho que a gente tá ganhando. A gente tá ganhando. Boa, essa foi foda, hein, velho.
see reason. If you wish to stand with your captain, you can die together. Vai pro inglês agora? Pouco bugado, viu? E substituir quem tem poderes. E em vez disso, criei algo inumano. Não! Não é assim que se conserta as coisas! Nós merecemos uma chance! Sei que pensa que pode usar esse poder para o bem. Mas você não é uma heroína. Você é só um erro. Você tá vivo. Oh, calma aí. Você é valente. Bom trabalho. É, temos que resolver esse lance do desmaio. Mas você foi bem. De fato. Bem? Essa garota arrebentou. Valeu. Ei, podem dar um minutinho pra gente? Todo esse tempo eu achei que eu era o seu mentor e...
Eu tinha desistido. Eu acho que o que eu tô tentando dizer é... Obrigado. Posso te pedir um favor? Tá de castigo até os 30, viu? Tá. Bom, de agora em diante só sai pra escola. E... para suas excursões. Oi. Ai, a burra! Estou tão orgulhoso, Beta. Mas... a Amy não precisa saber, tá? Tá bom. Vamos. Tem alguma coisa pra comer? É claro. Eu tô com fome. Galera, ficou bem bacana o jogo. A história do jogo foi bem legal. Não fiz as outras missões secundárias ali que eu comecei a fazer, já não gostei. As principal é um... Olha, não tenho que barulho. O jogo ficou bem legal. O único problema é que deu muito bug ali. Aquela parte ali... nos vídeos, não sei se vocês repararam que o áudio não tá certinho com o vídeo. Tem horas que o vídeo fica sem áudio e tem horas que o áudio fica em inglês. Mas fora isso, show de bola. Não tem nem o que com falar a do nova jogo. Cientista suprema eleita, eu irei extirpar os maus elementos daqui. Nada de surpresas. Nada de distrações em nossos caminhos. Teremos somente inovações planejadas. Não se enganem. A AIM ainda é futuro. Desde a clonagem até a viagem no tempo. As possibilidades são infinitas. Então, vamos começar. Tem como pular? É, galerinha. Bem da hora, hein? Porra! Fora esse monte de bug que deu, o joguinho ficou bem da hora. Mesmo não fazendo as outras missões ali secundárias, a missão principal ficou show de bola. Não cheguei a liberar outros visuais dos personagens e tal, tem um monte de coisa pra fazer ali no jogo. Mas, sabe, pra mim a história principal é o que manda. Comandante Hill, qual é a situação? Bom ver você de novo, Cap. Queria que fossem circunstâncias melhores. Mas achamos que a AIM pode ter uma nova liderança. Alguém com planos ambiciosos de expansão.
Sem áudio. Ainda é ambição se você tem o governo e a opinião pública do seu lado? Nós podemos mudar a cabeça das pessoas, Tony. Mesmo se tivermos que agir fora da lei. Bom, eu adoro quebrar regras. A SHIELD ainda está se restabelecendo, mas conseguimos juntar informações sobre as operações da AIN. Eles não pararam um segundo desde São Francisco. Mas é aqui que a coisa fica estranha. Nossas fontes dizem que a AIM está fazendo experimentos com clonagem, novos sintoides, e acreditamos que estão explorando os possíveis usos da energia cósmica. E eu aqui esperando que a clonagem fosse a parte estranha. O mundo ainda precisa dos Avengers. Talvez agora mais do que nunca. Pode contar conosco. Ótimo. Se nossas informações estiverem corretas, vamos precisar de toda a ajuda que conseguirmos. Tenho algumas operações de campo alinhadas quando estiverem prontos. A sala Harm está online de novo no convés inferior, então treinem se precisarem. Temos muito trabalho pela frente. No papel de nova cientista suprema, Mônica Rapatini agora supervisiona as operações diárias na AIM. A SHIELD acredita que ela esteja criando várias novas iniciativas perigosas, mas o motivo ainda não sabemos. Agora que recuperamos os protocolos da SHIELD, nossa prioridade é ajudar a comandante Maria Hill a reestruturar a SHIELD. Os protocolos revelaram a localização de várias caixas fortes da SHIELD e de agentes em campo que precisam da nossa ajuda. O resto das caixas fortes do Fury estão se mostrando difíceis de localizar. Acho que alguns desses depósitos têm as coordenadas para os restantes. Essa tem um vizinho, acho que foi concluída. Concluída. Ah, ficou pouco. Muitas das missões são treino. Ah, galera, vou encerrar por aqui. E quem gostou, dá aquele like aí, ó. Essa foi bem bacana. Pelo menos as principais já foram tudo. É isso aí, valeu.